vez que eu ponho, você tem mais... Broito! Você tá lavando a porra do copo com cachaça, velho. Mas tem umas coisas boiando aqui, então, ó. Então você lava a porra do copo e depois você gasta a minha cachaça bebendo. Só soma na boca, não? Tem uma tampinha ali? Não, não vai. Ah, tá pegando. Deu a liga? Ah, já tá. Libertar é demais, é pesado, não há paz. Tudo que quer de mim, irreais, expectativas desleais. Our falling, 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 tonight. Falling, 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 falling into the night. Now we're falling, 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 falling tonight, into the night. Falling, falling. Terzinho, você brilhou nesse projeto. Caralho, você show, deitou nesse projeto. Eu não sabia que tinha essa, você deitou nesse projeto. Tem abaixado, né?